amanhece, eu escuto os passarinhos louvando a Deus antes do dia clarear. Eu me levanto, dobro os joelhos no chão. Bom dia, amados irmãos! Graças a Deus por mais esse dia. Obrigado a todos que nos acompanham neste momento. Com certeza você será abençoado. Graças a Deus, amanhecemos bem, amanhecemos com saúde. Amanhecer com saúde é muito melhor do que simplesmente amanhecer, né? Graças a Deus. Deus abençoe a todos nesse dia, todos que estão acompanhando agora ao vivo e a todos que vão acompanhar no decorrer desse dia. Maravilhoso é estar na presença de Deus. Vamos ser abençoados agora? É, ouviremos um hino maravilhoso. Preste bastante atenção neste hino, que eu tenho certeza que Deus já te abençoará a partir deste hino. Foi pela fé que a graça alcancei, e agora salvo estou. Deus da minha alma se compadeceu e então me perdoou. Nada no mundo me faz afastar deste inefável amor. Foi revelado a mim lá na cruz quando Jesus expirou. Agradeço a Deus pelo perdão, hoje caminho em sua luz, pois fui lavado e remido por Ele, através de meu Jesus. E além de tudo isso me deu direito de ir morar lá nas mansões celestiais que pra mim já preparadas estão. Não se explica o amor do meu Deus, nem adianta tentar. Todos os sábios e gênios da terra não conseguem mensurar. Eu não explico, mas pude entender a importância da cruz. E tive acesso a Deus novamente e agora ando em sua luz. Eu agradeço a Deus pelo perdão, hoje caminho em sua luz, pois fui lavado e remido por Ele, através de meu Jesus. E além de tudo isto me deu direito de ir morar lá nas mansões celestiais que pra mim já preparadas estão. Eu agradeço a Deus pelo perdão, hoje caminho em sua luz, pois fui lavado e remido por Ele, através de meu Jesus. E além de tudo isso me deu direito de ir morar lá nas mansões celestiais que pra mim já preparadas estão. Thank you.
Amém, graças a Deus. Eu não te falei? Eu não te falei que você já seria abençoado com esse hino? Deus abençoe, Deus continue abençoando a todos, né? Irmãos maravilhosos que louvam ao Senhor e nos abençoam. Mas a escritura que nós vamos ler, que nós vamos trazer para a nossa pequena meditação hoje, está no livro de Provérbios, capítulo 22, versículos 8 e 9. Diz assim, ó: o que semear a perversidade, cegará males, e a vara da sua indignação falhará. O que é de bons olhos será abençoado, porque deu o seu pão ao pobre. Vamos meditar um pouquinho nisso? O que semear a perversidade cegará males. O que planta, você colhe. Não é isso que nós costumamos a dizer? O que semear males, vai colher males, né? E o que semear boa semente, vai colher uma boa semente. Você nunca poderá plantar uma semente de trigo e começar a estar ali torcendo para nascer milho. Isso nunca vai acontecer. Se você plantou trigo, vai nascer trigo. Se você plantou milho, vai nascer milho. Eu gostaria de trazer uma reflexão para nós neste dia. Esse programa vai trazer-nos uma boa reflexão. O que estamos plantando? O que você pretende plantar para este dia? Podemos dizer com confiança que o que nós plantarmos no início deste dia, nós vamos colher no final deste dia. O que plantarmos no início do mês, nós vamos colher no final do mês. Apenas uma força de expressão, né? O que nós plantamos, nós colhemos. Recentemente nós tivemos, há não muito tempo atrás, tivemos um programa Conectados pela Fé, onde foi suscitada uma pergunta. A pergunta foi: se eu levanto de manhã e já levanto mal-humorado, já levanto chateado, né? Como dizem aí, já levanto com o pé esquerdo, né? Já levanto chateado, magoado, e ao final do dia algo de mal acontece comigo. Existe uma relação de uma coisa com a outra? E nós chegamos a uma conclusão que sim, neste programa. Se nós levantamos mal-humorados, não lemos a Bíblia, não falamos com Deus, já saímos magoados, com raiva, né, decepcionados com alguma coisa, nós estamos plantando. Estamos plantando algo para colher mais adiante. Podemos colher no final do dia o que nós estamos plantando no início. Então, é esta a reflexão que nós gostaríamos de trazer para os nossos amados irmãos neste dia, né? O que semear a perversidade, colherá males, cegará males. Mas o que de bons olhos, o que é de bons olhos? Né, aquele que fala coisas boas, aquele que tem bons olhos, aquilo que só olha com uma expressão maravilhosa, não com aquela expressão carrancuda, fechada. Mas você já viu que tem pessoas, você já viu que tem pessoas que é agradável aos olhos? São pessoas que você olha para elas e elas já estão com um sorriso nos rostos. Mas pessoas que são carrancudas, tristes, né? O que é de bons olhos será abençoado. Vamos ser pessoas de bons olhos nesse dia? Vamos semear boas sementes nesse dia? Sabe por quê? Porque a sua escolha determina o seu destino. É o que você escolhe para começar o seu dia, como você escolhe começar o seu dia, que vai determinar como será o restante do seu dia. A escolha que você faz determina o seu destino. A escolha que você faz no início do dia refletirá durante todo o dia. E assim como você está fazendo, escolhendo começar o dia desta forma, eu tenho certeza
que o seu dia será uma bênção. Será uma grande bênção. E sabe, meus irmãos, nós vivemos num tempo de liberdade. Tempos de liberdade, né? Tempos de escolha. Nós podemos fazer as nossas escolhas. Nós temos aprendido que se você quer ser uma pessoa organizada, né, você pode traçar bons projetos, você pode anotar como vai ser o seu dia, como vai ser o seu mês, como vai ser o ano, iniciando um ano com projetos, anotando, esse ano eu quero fazer isso, esse dia eu quero fazer isso, isso, eu preciso fazer isso, cumprir isso, ou seja, é a sua escolha. Você está escolhendo, você está determinando como será o seu dia. E ao final do dia, quando você planeja, quando você escolhe, você tem muito mais chance de ter sucesso ao final do dia, em relação às suas escolhas. É? Nós vivemos num tempo de liberdade, de livre-arbítrio, até as crianças estão podendo escolher o que querem. É, nós vemos aí crianças escolhendo o que querem, né, para eles. Então, nós podemos escolher, temos o nosso livre-arbítrio. Agora, isso se chama escolha. Escolher, planejar. É. E podemos escolher várias coisas, né? Podemos planejar várias coisas. Planejar um carro novo, uma casa, um melhor salário, podemos planejar um casamento? Sim, podemos planejar uma profissão. E assim nós vamos escolhendo. E assim é no natural, né? Isso se chama escolhas naturais. Mas sabe de uma coisa? Que para a nossa vida espiritual nós também fazemos escolhas. Vamos ver o que o profeta diz aqui na mensagem Escolhendo uma Noiva, parágrafo 24. O profeta diz assim, ó. O modo de vida em si é uma eleição pessoal, uma eleição que eu faço. Né? Temos direito de eleger o nosso próprio caminho. Vamos refletir nisso, meus irmãos. Eu tenho direito de escolher qual rua eu devo passar para ir ao trabalho, para ir ao centro da cidade. Eu tenho direito de escolher o meu caminho. De escolher nosso próprio modo pelo qual desejamos viver. Temos o direito. A educação em si é uma eleição, é uma escolha. Podemos escolher se queremos ser educados ou não. Isso é uma eleição, uma decisão que nós tomamos. Veja o que o profeta está dizendo. Direito de escolha, nós podemos escolher, nós podemos determinar. Coisas boas na nossa vida ou coisas más. Recentemente eu ouvi alguém dizendo que todos nós somos disciplinados. Todos nós escolhemos e somos disciplinados. Aquele que escolhe, a exemplo de estudar, adquirir uma boa profissão, ele é disciplinado para estudar e adquirir e conseguir uma boa profissão. Disciplina. Mas aquele que não quer nada, não estuda, não procura, também é disciplinado para isso. Então, tudo são escolhas. O profeta segue dizendo, o bem e o mal é uma eleição. Meu Deus, mas o bem e o mal? Sim, o bem e o mal. Cada homem ou mulher, menino ou menino, tem que escolher se vai viver corretamente ou se não vai viver corretamente. Veja o que eu disse, que até as crianças têm direito de fazer escolhas, até as crianças fazem escolhas. O profeta está dizendo, cada homem, mulher, menino ou menina tem que escolher, menino ou menina, tem que escolher se vai viver uma vida corretamente ou se não vai viver corretamente. Perceba, poder escolher é uma grande coisa. Ainda bem que nós podemos escolher. Graças a Deus que nós podemos escolher. O profeta dizendo, poder escolher é uma grande coisa. E o que você escolhe para o seu dia? Eu quero deixar essa pergunta. O que você está escolhendo para este dia? Porque isto é uma grande coisa. Não é mesmo?
Seu destino eterno é uma eleição, é uma escolha. E talvez alguns de vocês nesta noite, digo nesta manhã, tenham que tomar essa decisão antes do culto terminar. Eu digo antes deste dia terminar. É, tomar uma decisão. Onde vão passar a eternidade? Eu me lembrei daquela experiência do profeta. O profeta estava cortando a grama da sua casa e acabou. Ele fala isso na mensagem Abraão Restaurado. E a gasolina acabou, daquele motor, né, cortador de grama. E ele estava de macacão, então ele saiu subindo rua acima, eu creio que para comprar gasolina. Então ele viu ali um caminhão estacionado e um homem seguindo. E ele encontrou com aquele homem e aquele homem disse: eu estou procurando o William Branham. E ele diz: sou eu, mas ele estava de macacão. E aquele homem assustou um pouco, mas entendeu que aquele era um homem de Deus. Então ele começou a conversar com o irmão Branham, dizendo de suas experiências, falando de sua esposa, que tinha tido uma experiência com Deus, e falando de si mesmo. E ele dizendo que ele era um vendedor de automóveis, de carro, e um dos negócios que ele fez, alguém colocou em seu bolso um bilhetinho, uma pergunta: onde você passará sua eternidade? E ele olhou naquele bilhetinho, ele quis se livrar daquele bilhetinho, mas ele não pôde, aquilo ficou vindo em sua mente constantemente. Aquela pergunta: onde você passará a sua eternidade? Afinal, é uma escolha que nós podemos fazer. É uma escolha, o profeta está dizendo. Seu destino eterno é uma eleição, é uma escolha. É uma escolha. Olha, talvez alguns de vocês nesta noite tenham que tomar essa decisão antes que o culto termine. Onde vão passar a eternidade? Você já pensou nisso? Vamos refletir nisso. Onde eu vou passar a eternidade? Eu preciso tomar essa decisão. É, o profeta está dizendo, ó, se você tem expulsado a Deus muitas vezes, misericórdia, expulsar a Deus, é, haverá uma ocasião quando o expulsará pela última vez. Haverá uma ocasião que cada um de nós fecharemos a Bíblia pela última vez, para nós. E olha, durante toda a nossa vida nós estamos fazendo as nossas escolhas sobre o nosso destino eterno, ao longo de nossa vida. E alguém pode pensar assim: ah, mas eu vou deixar para fazer isso mais adiante. Eu vou deixar para fazer essa escolha mais adiante. Como se, depois que nós passássemos para o outro lado, nós, de repente, encontramos em uma bifurcação. Como se fosse assim, né? Encontrássemos em uma bifurcação. Um caminho. Agora você escolhe a direita e uma placa, né, ali. Você pode escolher a esquerda ou a direita. Como se fosse assim. É como se fosse fácil assim. Teríamos 50% de chance de acertar o caminho, né? Mas sabe de uma coisa? O nosso destino eterno é uma escolha que nós fazemos durante todo o nosso dia, durante toda a nossa vida, durante todos os nossos dias. E que essa seja uma reflexão para nós neste dia. A nossa escolha. Né? Há uma linha divisória entre a misericórdia e o juízo, que nós nunca venhamos a cruzar esta linha de misericórdia. De maneira que neste dia, digo eu neste dia, pode ser o momento em que muitos de vocês tomem sua decisão de onde passará a eternidade. Como será o meu dia? Onde passarei a eternidade? Tudo isso nós podemos refletir neste momento. Há outra decisão que temos que fazer na nossa vida. Aí ele entra no assunto de escolher uma noiva, né? Escolher uma esposa. Há outra decisão que temos que fazer, é eleger um companheiro, uma companheira para a vida. O rapaz, a moça, e assim vai. Mas eu queria deixar esta reflexão para nós. A nossa escolha determina o nosso destino. A escolha para o meu dia vai determinar como será o meu dia.
que nós possamos deixar esta reflexão também. A nossa escolha na nossa vida vai determinar onde nós passaremos a eternidade. Que Deus te abençoe, meu irmão, que você possa fazer boas escolhas para este dia. Que Deus possa te ajudar a fazer boas escolhas. Você quer orar comigo nesta manhã? Senhor Jesus, nós colocamos a nossa vida diante do Senhor, para que o Senhor possa fazer as escolhas para nós, Senhor. Se somos livros abertos, se somos templos do Espírito Santo, se o Senhor mora em nós, o Senhor pode, então, fazer essas escolhas para nós. Senhor, nós colocamos a nossa vida à disposição do Senhor. Nós colocamos o nosso dia à disposição do Senhor, para que todos os meus projetos possam combinar, Senhor, com os projetos do Senhor. Para que as minhas escolhas, ó Pai, possam ser exatamente as escolhas do Senhor. Para que as coisas venham combinar os meus projetos com os projetos do Senhor. Deus abençoe o nosso dia. No nome do Senhor Jesus Cristo, nós confiamos em Ti, que o Senhor estará conosco neste dia. E que possamos, ao final, ó Deus, colher boa semente, colher bons frutos. No nome do Senhor Jesus Cristo, nós nos colocamos diante do Senhor, em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém, meus amados irmãos. Fiquemos com esta meditação. Que Deus vos abençoe. Um grande abraço a todos. Eu agradeço a Deus pelo perdão. Hoje caminho em sua luz, pois fui lavado e remido por Ele, através de meu Jesus. E além de tudo isto me deu direito de ir morar lá nas mansões celestiais que pra mim já preparadas estão. Eu agradeço a Deus pelo perdão. Hoje caminho em sua luz, pois fui lavado e remido por Ele, através de meu Jesus. E além de tudo isso me deu direito de ir morar lá nas mansões celestiais que pra mim já preparadas estão.